Então, como é que o obsessor nos pega? Como é que ele vai nos pegar? Pela nossa vibração baixa. Então, ele vai nos baixar a vibração até ele conseguir se conectar. Lembra que eu falei ali dos chakras? Até ele conseguir se conectar. A partir daí, fez a conexão? Aí ele vai conectando cada vez mais até criar uma boa sintonia. Eu trouxe um videozinho bem engraçadinho para vocês também. E através do humor, é um humor inteligente de espiritismo que mostra um obsessor falando sobre a vida dele. Seria legal se conversar com o teu obsessor e falar assim: pera, como é que é esse negócio de obsessão aí? O que você está fazendo, né? E aqui é um humor espírita, também dos Amigos da Luz. E essa aqui é uma obsessora contando como é que é o processo obsessivo que ela faz com um encarnado. Vamos dar uma olhadinha aqui. Insuportáveis! Tudo bom? Eu sou Emília Vasquez e só lamento informar, você acaba de entrar no blog da obsessora. Roda a vinheta! Primeiro de tudo, eu queria pedir para você se inscrever no canal. E não esquece de clicar aqui nesse sininho, que isso é muito importante. Toda vez que eu lançar um vídeo novo, você vai saber na hora. Porque encarnado ou desencarnado, o importante é que você não esteja desatualizado. Morou? Morou? Bom, eu quero falar de mim, né? Um pouco. Você nem me conhece. Sou obsessora aqui nova no pedaço, né? A minha vida hoje em dia é. Quer dizer, minha morte. Como você preferir? Vida? Morte? Vivo? Morto? Vivo? Tem sido atormentar a vida da pessoa que mora nessa casa aqui, né? É o Adriano. Ali. Não sei se tá focando. Tá focando. Aquela besta lá atrás. Hoje ele tá na pele do Adriano, né? Mas na verdade esse foi um bandido, tá? Que acabou com a minha vida. E aí, quando eu quis me vingar, ele desencarnou. Quer dizer, eu já estava desencarnada. Aí ele encarnou. Aí ficou desencarna, desencarna, desencarna. Quer dizer, ele desencarnado, mas eu tô de obsessora. Eu sou muito vingativa. A vingança nunca é plena. Mata a alma e a envenena. E ele tá pensando que eu sou idiota e que eu não sei quem ele é. O Eupídio, lá do passado que me matou. Pensa que eu não sei quem você é, não? Hein? Tá pensando que eu nasci ontem? Eu nasci muito tempo atrás. Muito tempo atrás. E aí, vocês insuportáveis vão perguntar como que eu, uma desencarnada, consigo ter influência sobre uma pessoa encarnada. É simples, gente. Basta usar esses ingredientes. Lápis e papel na mão. A primeira coisa é a conexão, que a gente tem que entrar na mente deles, saca? Porque aí tudo que a gente falar, eles vão pensar que eles estão pensando e vão reproduzir. Entendeu como é que é? Eu sou uma capetona. Aí, insuportáveis, é só tocar o rebu, encher a cabeça dele de pensamentos ruins, falar um monte de besteira, deixar se sentir humilhado, fraco pra baixo. Isso é muito fácil, é super divertido. Querem ver? Oi, Eupídio, Adriano. Oi, e o teu irmão Almir? Tá devendo dinheiro pra você, esqueceu? Ele pegou dinheiro pra você pra comprar remédio pra filha dele, Flavinha. Não pagou até hoje. E não vai pagar nunca se você não cobrar. Tu conhece o Almir. Tu sabe quem ele é. Almir, sou eu. Vem cá, quando é que tu vai me pagar aquela grana? Pronto. Agora essa discussão vai render a noite toda. Sim, porque o irmão já tá devendo dinheiro pra ele e eles vão discutir Não, mas bastante. você Aí no final ele faz a vai mesma tomar coisa, uma você dose de uísque. diz Fica isso, depois mais com você bebida, né? O me pede, Adriano vai pagar bebe. na Ele já semana bebia lá quando final. ele era Você sempre faz Eupídio. isso, Agora ele Almir. bebe mais ainda. Ele quer parar Você de beber, sempre mas a diz titia aqui isso. não deixa, não. Não, eu Cadê? sou Adriano, Cadê? O garotinho presta atenção. mangaceiro da Não, titia! Almir, olha que eu E tô para falando, manter o presta acesso atenção. da mente dele aberto, é preciso que ele fique na mesma sintonia que você. Isso é Não muito foi. importante, não esqueça. Você disse que o Sintonia com negócio era sintonia. sério, que você Senão não precisava urgente, funciona mas você a disse que ia bagaça devolver toda. logo. Entendeu, suportável? Aí, se ele entrar numa dessas de ficar bonzinho, de ajudar o próximo, uma prece, não deixa não. Olha, isso pode atrair espíritos bons e aí vai babar tudo, porque se a gente não presta, entendeu? Tira ele dessa sintonia e volta pra sua, ó. Ó, usa criatividade. Eu não sei o que é isso, não, mas é criatividade. Outra dica que eu vou te Ah, tá dar bom, é. Mir, tá bom. Foi mal, Mir, foi mal. Desculpa. Desculpa. Não sei nem por que eu tô te ligando pra te cobrar isso. Eu não tô precisando da grana agora. Não, o importante é a Marcinha ficar boa. Tá maluco, meu jovem?
como é que você vai ter certeza que a história do remédio é verdadeira? Ele tá te fazendo de idiota, tá te fazendo de babacão, panacão. Porque pessoa boazinha tem que sempre ser o panaca da história. Ai, com todo dia eu sou o panaca da história. O orgulho, gente, ele sempre ajuda. A segunda coisa da nossa lista é mais nada. Acabou. Tudo que você precisa para obsidiar alguém é a conexão. Perdeu a conexão, babá obsessão. Não. E é isso aí, insuportáveis. Estamos terminando mais um vídeo. E no próximo, eu vou trazer pra vocês diquinhas maravilhosas, coisinhas pra vocês se tornarem um obsessor de sucesso como eu. Agora, desculpa, eu tenho que parar tudo, porque o Adriano tá querendo sair no centro e eu tenho que botar coisa na cabeça dele pra ele esquecer disso, entendeu? Tá lá no quarto, uísque. Vale. Faz tudo que eu mando. Pois é. Sintonia, conexão. Só isso que precisa, mais nada. Você quer se livrar do obsessor? Saia da sintonia dele, né?